assunto. Então a gente vai explicar aqui para vocês o que são os carboidratos, o que eles fazem no nosso organismo e as proteínas. E a importância também desses dois, a combinação, e não pode deixar de faltar nenhum e nem outro. Vamos começar com a proteína, como a gente já estava ilustrando, não é, doutora? Sim, então a proteína é formada de aminoácidos, então ela é muito importante para a gente estar consumindo todo dia. É. Agora você fala, eu sou vegetariano, eu não como carne. Porque as melhores proteínas estão nas carnes, tá? O que eu posso fazer? Então, a gente vai consumir diariamente proteínas incompletas. Então, o que a gente deve fazer? Associar essas proteínas incompletas para que todas as cadeias de aminoácidos entrem no nosso corpo e a gente tenha uma nutrição saudável. Onde a gente acha proteína? Onde? Além da carne. Ervilhas, grãos integrais, cereais... Todos eles têm proteínas, porém proteínas incompletas. O abacate tem proteína, e você fala, mas eu posso comer abacate? Você ia ter que comer assim, uns 20 abacatinhos para chegar no limite de proteína, e mesmo assim ela não seria completa. Mas assim, se a gente associar vários tipos de frutas com vários tipos de grãos, a gente pode conseguir uma proteína legal. Feijão tem muita proteína, soja, produtos derivados da soja. Tá? Então, isso tem que estar sempre na nossa alimentação, derivados do leite. Só para a turma entender melhor, assim, quanto que a gente tem que ingerir de proteína por dia para manter o equilíbrio? Normalmente, a gente faz uma porcentagem. 60% do 60% da alimentação do brasileiro é carboidrato. Entre 25%, 30%, 35% proteína e depois gordura, o restante gordura. Tá. Então, isso seria uma alimentação saudável. Então, é aquela história do pratinho, né? O pratinho, toma cuidado com o pratinho. Então, vamos supor, em três horas, então acrescenta um pouquinho de proteína. Acrescenta um pouquinho em todas essas refeições. Tá bom. O que é muito legal na proteína é que a proteína é estrutural. A gente tem que diferenciar o que é uma proteína de um carboidrato. Carboidrato é energia. Carboidrato é... força, carboidrato faz o teu cérebro funcionar, porque a glicose é o estupim, é a energia do cérebro, é a única energia que o cérebro reconhece como energia para ele funcionar. Tem carboidratos simples e complexos, não é? E como que funciona? Qual que é a diferença de um para outro? Carboidrato simples, aquele que tem uma absorção super rápida, precisa ser rapidamente, ele é digerido e ele é absorvido, ele já entra como glicose no sangue, tá? Mel, o próprio açúcar, tá? São carboidratos simples. O amido já é um carboidrato complexo, porque ele tem que ser digerido e começa a digestão na boca. Tá certo. Então, aonde a gente acha amido? Farinhas, farinha branca, farinha integral, macarrão, as frutas, tá? Todas elas. O que é o amido? O amido é a reserva energética dos vegetais. Como o ser humano tem o glicogênio, os vegetais têm o amido, tá? E ele serve de energia pra gente. Tinha que ter uma listinha aqui pra ir anotando. Você de casa tá anotando. Vou pegar depois essa pauta pra anotar. É muito bom. Mas é muita coisa também. É uma pauta super, assim, interessante. Não, é muito. Se a gente for conversar, mas rende, assim, muitos programas. Sabe o que eu quero fazer? Quero interromper antes pra você entender... O trabalho todo que ela fez toda uma dieta, fez toda uma reeducação alimentar. Eu quero mostrar a foto de como ela era antes e a gente vai mostrar agora depois. Pode pôr pra gente. Olha aí. A diferença, né? Menina do céu, quanto mesmo que você perdeu? 40 quilos. 40 quilos, Ana, é muita coisa. E o que que você fez? Tá aí uma pessoa que mudou, fez... assim, uma mudança radical alimentar. Você vê que é uma pessoa extremamente saudável, que você aí na TV a gente não consegue ver direito, mas pessoalmente a pele, o cabelo, você vê que a alimentação é fundamental. Muitas pessoas adoecem porque não se alimentam bem e acabam ficando obesas também por conta disso. E assim, meu trabalho não foi só alimentação, minha história é mais complexa que isso. Eu era obesa mórbida, estudava medicina. E eu tinha todos aqueles problemas de um estudante de medicina. Não tinha hora, não tinha tempo, não tinha lugar. Entrei numa depressão tremenda, fazendo tratamento psiquiátrico. Eu não conseguia me olhar no espelho. Eu cheguei a pesar 110 quilos, assim, eu não tinha roupa. Era muito complicado. Até que os meus professores viraram, Ana, você tem que operar, fazer uma redução de estômago. E fiz. Só que a minha cirurgia foi super complicada. Eu fiquei 15 dias na UTI. Passei muito mal, apesar de eu estar na melhor equipe de São Paulo, a equipe que depois eu estudei, que eu me formei.
Depois disso, passando um ano, eu emagreci bastante. Passaram-se 12 meses, 11 meses, eu voltei a engordar e muito. Muito, porque uma vida... Em torno de quanto? Você consegue lembrar? Ah, quase 20 quilos. Uhum. E eu via que todo aquele meu sacrifício não tinha valido a pena. Uhum. Porque eu quase morri numa cirurgia. Nossa, Ana. Que eu não estava conseguindo, assim, ter o resultado que eu queria. E qual era o problema? Nutrição. Eu não sabia comer. E eu brinco que eu tenho cabeça de gordo, só que eu tenho a minha cabeça de gordo hoje já, assim, ensinada, sabe? Mas não só você tinha a alimentação errada, hoje a nossa população sofre com esse tipo de problema por conta da correria, que a gente fala, não tem tempo, não tem uma hora para parar e se alimentar. Uhum. Ou só faz uma alimentação importante no dia e fica o resto do dia sem se alimentar. E aí que vem o problema todo. Não, a gente é muito errado, come à noite, vai dormir depois de uma refeição pesada. Então, isso acontecia comigo. Comecei a estudar nutrição e fui vendo as diferenças, fui melhorando minha alimentação. Voltei a emagrecer. Hoje eu mantenho meu peso, hoje eu me mantenho bem. Como? Comendo bem. Lógico, tem as suas ajudas. Tomo enzima, suplementação, porque eu tenho que fazer por causa da redução do estômago. Mas, assim, tem solução. Sabe, aquelas pessoas que estão em casa, que falam assim, não, eu não vou conseguir, eu nunca vou emagrecer, eu não quero sair de casa, eu não quero conhecer ninguém, eu não estou vivendo um relacionamento legal, meu marido está me chamando de gorda, não sei o quê. Para, pensa que você tem a chave. Tá? Tá tudo ali na mão. Tá tudo ali na mão, só que você tem que aceitar. O que é mais comum no consultório é você encontrar alguém e falar assim para você, não, eu engordo com o vento, eu não como. Eu falei, como assim? Nossa, você come isso a gente escuta muito. Não, é super comum. E eu falo para os meus pacientes, até eu sou um pouco ríspida, eu falo assim, eu já passei por isso. Eu achava que eu não comia. Parei de comer e emagreci. Todo mundo pode, lógico, tem lá seus problemas, tem pessoas que têm genética, é propenso a ter essa genética, mas tem como também reverter isso com uma boa alimentação, não tem? Com certeza. A gente tem que gastar mais do que a gente consome. Essa é a fórmula, é uma fórmula matemática simples e que funciona. Então, se eu posso comer uma bolachinha recheada para não engordar, é o meu limite, é uma bolachinha. Se você pode comer 10, nossa, você é uma pessoa privilegiada. Uhum. Você pode comer 10, mas então a gente tem que conhecer o nosso limite e correr atrás. Se eu quero aumentar meu limite, eu vou fazer mais exercício para isso. Tá certo. Nossa, parabéns. Parabéns pela sua história. A gente fica até comovido que tem pessoas que não têm essa força de vontade que você teve, porque você foi realmente atrás. Passou por uma depressão, uma cirurgia que não foi bem sucedida, ela emagreceu e depois voltou a engordar. Então vocês estão vendo a importância dessa pauta aqui que a gente está falando. Então vamos voltar aos alimentos, a gente falou do carboidrato. Só uma questão, a gente falou do arroz integral, aí você falou que ele tem proteína, é isso? Também. Também. E carboidrato? Também. Também. Tá? Então vários alimentos, as frutas mesmo, elas podem ter... Já vem com os dois. Já pode... Só que assim, às vezes tem tão pouquinho que a gente nem considera, às vezes é uma proteína tão pobre. Que pobrinha, é o incompleto que você falou. Então às vezes, é por isso que a gente tem que acrescentar os outros alimentos. Mas assim, macarrão, aveia, bolachinhas, tudo isso são ricos em carboidrato. Então a gente tem que segurar um pouquinho porque isso é energia pura. Tem uma coisa muito legal que a gente tem que falar dos carboidratos também para vocês aprenderem. Hoje a gente trabalha muito com índice glicêmico. O que é um índice glicêmico? É a capacidade que a glicose tem de entrar rápido na corrente sanguínea. E isso é muito importante, porque quando você come um alimento de alto índice glicêmico, a probabilidade dele virar gordura, de você ter excesso desse alimento, que a glicose sobe muito alta, você tem um pico de insulina, essa insulina faz esse açúcar entrar mais rápido na célula e ele sobra, aí ele vira gordura. Nossa. Então, às vezes eu falo assim, vou comer um pacotinho de torrada integral, porque integral emagrece. Não, integral pode ser até mais calórico do que o normal. O normal. Qual que é a diferença? Ele tem um índice glicêmico menor.
do que o não integral. Você acabou de responder o que eu ia falar aqui, que no, a nossa população adora comer o arroz branquinho, gostosinho, soltinho. Aí eu ia perguntar para você a diferença, a vantagem do integral e a desvantagem do arroz branco. Você acabou respondendo ali. Mais vitaminas e tudo isso. É uma coisa muito interessante. Então, assim, às vezes eu falo para meus pacientes, deixa um pouquinho a tabela de calorias do lado, porque já, a gente já tem um pouquinho dessa tabela. Ai, quantas calorias tem isso, tem aquilo. Aprende a não ficar tão preso às calorias, mas preso à saúde dos alimentos e o quanto você pode, tá? Porque senão a gente fica neurótico. Não dá para ter uma vida neurótica. Não vive nem um pouco. E tudo isso que a gente está falando, de você escolher alimentos saudáveis, vai dar aquela disposição, você vai poder fazer o seu treino muito bem mais disposto, vai poder fazer uma caminhada ou até vai se exercitar mais, que eu falo assim, ficar mais agitado no dia a dia, porque você vai ter a chamada saúde, que a gente sempre fala. Então, é bom a gente prestar atenção nisso. Eu ia perguntar para você em relação às frutas também, que aí falam, né? É bem conversa de gordinho agora, de gente que, um bombom tem a mesma caloria, aquela história de uma maçã. Então eu vou comer o bombom, peraí, veja bem, os nutrientes que tem na maçã não tem nada a ver com bombom, não veja pela ideia de caloria que a gente estava falando. Não veja pela ideia de caloria. Agora, você comer uma maçã, você tem uma sensação de saciedade muito maior do que comer um bombom, porque o bombom tem um alto índice glicêmico. O índice glicêmico também é um fator muito importante na nossa fome, tá? Quanto mais glicose a gente joga no sangue, ele vai mais querer fome a gente tem. Que um bombom vocês não vão conseguir comer. Vão ser dois, três, quatro, aí já passou da maçã. Esquece disso. Então a maçã vai deixar a gente com aquela coisa de saciedade, tá? E é muito importante o mastigar, tá? Sim. Sempre lembrem de mastigar bastante esses alimentos, porque você mastigando, você vai ter uma sensação de saciedade maior, você vai comer menos. E é muito melhor você estar mastigando o alimento do que estar tomando líquido, porque o líquido não rende, né? E os carboidratos complexos, onde que eu encontro e eu posso ingerir em grande quantidade ou não? Então, o amido é um carboidrato complexo. Que você tinha falado. Uma curiosidade também que não tem muito a ver, é assim, o nosso papel é um carboidrato. Só que a gente não tem a enzima que digere esse tipo de carboidrato. Tá. É a celulose. Celulose das plantas é um carboidrato. Tá, entendi. Aí aquela capinha da baratinha é um carboidrato. Ela, teoricamente, é um açúcar, só que não é docinho. Então, a gente não consegue digerir. Mas os carboidratos estão presentes na nossa vida toda, a todo momento. Tanto o simples e o complexo. Não dá pra gente diferenciar e falar um ou outro, assim. Ela falou no geral aqui, mas aí no dia a dia você vai sentindo isso também. Não, os simples já são os mais digeridos. Que é muito rápido. Você vai... É bom pegar esses carboidratos simples pra ir malhar, de repente? Como rapidinho e vou, malho, dá aquela energia na hora, gastei ou não, não é legal, não é interessante? Sim, pode, mas você tá sofrendo aquele risco do pico glicêmico. Tá bom. Também sofro mesmo indo malhar. Isso, não? Talvez se você comer um carboidrato que não tem um pico glicêmico tão grande, você tem uma... Hoje a gente usa maltodextrina até para malhar. Tá, que é um suplemento, mas que é muito legal, que ele te dá energia na hora. O que é legal é você comer proteína depois do treino também, porque a proteína depois ela repõe as proteínas perdidas durante o treino, quer dizer, ela repõe aquele músculo que machucou, ela repõe as enzimas, que são proteínas do nosso organismo. Então, é muito legal você comer isso depois também. O que você acha desses shakes com proteína? Então, é bem controverso, tá? A gente, dentro da nossa alimentação, se a gente tiver uma alimentação saudável, a gente tem o valor necessário de proteínas no dia. Hoje, o que é preconizado para uma pessoa normal? Cerca de 0,7, 0,8 gramas por quilo por dia. Se você tomar um shake, você vai superar muito isso. E você não vai absorver. Teu organismo vai colocar para fora e vai sobrecarregar seus órgãos fundamentais, como o rim, por exemplo. Nossa. Então, se você é um atleta que gasta isso, que tem uma necessidade calórica maior, tudo bem. Dentro de uma regra clara que a gente tem que estimular. E assim, uma nutricionista pode calcular isso para você, ou um médico, um nutrólogo que conheça a área pode fazer isso para você. Mas tudo em excesso não é legal.
Tá. Então equilibrar também esses shakes, que vem numa dosagem, vocês entenderam muito bem. Se você ingerir para mais, não adianta, o corpo não vai absorver, então não tem jeito. Também aqueles polivitamínicos também, que vem numa certa quantidade, você fala, vou tomar bastante, não adianta. Depende muito de cada organismo para absorção, não é, isso? A gente precisa de um pouco por dia. Tá? Se você tem uma alimentação legal, você consegue esse pouco por dia. Uhum. O problema é que hoje a gente não tem uma alimentação legal. Nem um pouco. Entendeu? Não. Então aí, às vezes, a suplementação de vitaminas é importante. Principalmente a vitamina D. Isso é muito legal de falar. Quando você for no seu médico, peça para ele dosar a sua vitamina D. Ela é muito importante na constituição óssea. Ela é muito importante para você. E assim, normalmente o brasileiro, ele tá com déficit grande de vitamina D. No consultório, praticamente todos os pacientes que entram, que estão mais acima do peso ou não, a gente vai dosar, a vitamina B tá bem baixinha. Tá, não, aqui toda... B ou D? D. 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 D de dado. D de dado. D de dado que a gente tá falando. E no sentido geral, você dosar tudo que vocês estão vendo aqui e fora o que você gostar também, dá uma olhadinha, perguntar. Hoje a gente tem a chamada pesquisa ali, vai lá, dá uma internetada que a gente brinca. Olha, porque todas as informações estão ali ao seu dispor para você entender de cada alimento. E a soja, hein? As pessoas falam tão bem da soja, a soja é muito bom. A gente não tem um costume, mais nos sucos. Nos sucos em si. Como que é a absorção do nosso corpo em relação a um suco de soja, por exemplo? Não, ele absorve bem? Ele absorve bem. É uma proteína muito interessante, principalmente para quem não come carne, tá? Quem não come carne vermelha, tal, é muito legal. E a soja tem ela é um fitoestrógeno. E os fitoestrógenos são muito legais, principalmente para mulheres que estão entrando na menopausa. Olha, que interessante. Tá, que ela compete, ela vai nos mesmos receptores do estrógeno, então é como se fosse uma suplementação hormonal natural. Tá, mas na quantidade também, com adequada, equilíbrio. Nada de mais, nada de menos. Nada de mais, nada de menos. Tá certo. Ah, não acredito que acabou. Tinha um monte de pergunta, eu não fiz nenhuma do que eu queria. Sempre assim, a gente vai no assunto, volta no outro. Eu queria falar de cada alimento, que muitas pessoas têm dúvidas em relação a isso. Mas a gente monta uma outra pauta e conversa mais depois sobre isso, mais detalhado em cada fruta ou cada carne aqui, que é muito interessante o assunto. Doutora Ana Luísa Vilela, vocês viram que trabalho lindo. A gente tem que parar e ouvir mesmo uma profissional como essa, que passou por tudo que passou, contou aqui a sua história, abriu literalmente o coração dela pra gente. O site é www.slimform.com.br, é em inglês mesmo, slimform.com.br, o telefone é 011-3081-0836, 3081-0836. Só pra fazer um apanhado geral, equilíbrio, um pouquinho de proteína, um pouquinho de carboidrato, nada de mais, nada de menos, a gente vai ficar com a saúde ótima, não é com isso? Certeza. Deixa eu colocar tudo aqui, sempre um monte de fichinha, dá um beijo. Parabéns pela sua história, viu? Você obrigadão. Ficou ótima. E toda vez quando você fala, eu tenho que parar pra ouvir mesmo. Você é um exemplo pra gente. Obrigada e volta sempre. Volta obrigada. Amanhã, depois da manhã, sempre. Obrigada.